Mais rápido! Mais devagar. Essas pegadas são mais velhas e mais profundas, com armaduras pesadas. De Nilfgaard, provavelmente. O ninho do grifo. Ao menos o que restou dele. O cadáver já tem algumas semanas. Ainda estava vivo quando o grifo trouxe ele pra cá. Demorou muito pra morrer. Fêmea. As larvas nos ferimentos dela já nasceram. Já está morta há pelo menos uma semana. O outro grifo deve ser macho. Cortes profundos por todo o corpo. Nenhuma gota de sangue no bico ou nas garras. Não se defendeu. Atacou ela enquanto dormia. A ponta do bico está gasta, camadas de pelos cinzas. 10, 12 anos de idade. Grifos formam casais pro resto da vida quando são jovens. O macho deve ter a mesma idade. Corpo robusto, juba densa. Um grifo real. Explica por que o macho que eu enfrentei era tão agressivo. Caçou os Nilfgaardianos aqui na floresta primeiro. Depois começou a rondar a área. Vi
Fiz tudo o que pude. Devia falar com Vesemir. Ossos, cavalo, cachorro, humano, de alguns meses atrás. Vamos! Temos muito trabalho a fazer aqui. Bastante. Saia do meu caminho. Disciplina. É isso que vocês não têm. O que você quer, forasteiro? Não vai conseguir comida. Não de mim. Sim. O que foi, Lobo? Tenho boas e más notícias. Primeiro a boa. O capitão da tropa de Nilfgaard sabe para onde a Jennifer foi. E a má é que temos que matar o Grifo para ele. O que mais ele poderia querer de dois bruxos? Vamos, me diga o que sabe. O Grifo abandonou seu esconderijo. Tenho de fazer uma isca, preparar uma armadilha. E como está indo? Peguei a cáscara. Deve funcionar direitinho. Aroma poderoso. Tá mais pra fedor. Garoto da cidade. Carne podre, esterco, mijo. Aromas comuns do campo. Lembra de Tretagor? Caçando aquele zelgo na pilha de lixo? Você passou metade do dia seguinte tomando banho, se esfregando. Como poderia esquecer? Algum dia você vai parar de lembrar disso? Até mais, Vesemir.